Fala pessoal, tudo bem? Aqui que fala o João Vitor e hoje vamos jogar o jogo Imagine NES. É, beleza? Dessa vez que eu vou jogar aqui de hoje com vocês é bom, velho. Então, vamos lá. Vamos lá, pessoal. Mas antes de começar, por favor, ajude o canal a receber sempre nosso sininho e ative o sininho para receber muitas notificações. Desculpe, minha mãe aqui. Vamos lá, ignore o som, por favor. Ignore o som, desculpe pelo barulho, mas é assim mesmo. Mas ignore, tá certo? Mas ok, vamos lá. Começou daqui, vamos dar start. Bomberman é uma franquia da Hudson Soft, né, que hoje o jogo vai ser Super Bomberman R, até hoje é publicado pela Konami, tá? É o jogo que a Hudson Soft lançou para Nintendinho, mas se popularizou mesmo só no Super Nintendo, né, e a franquia é mais conhecida. Mas ok, agora vamos lá, 3, 2, 1, start! Que é o Bomberman. Ai, desculpe, eu vou dar uma posição. Ó, lembrando que o jogo tem tempo, então. Nada que explodir. Eu não sou assim muito espécie. Eu não sou espécie assim de Bomberman. Porque. Bomberman é um personagem legal. Eu acho que o Bomberman é um personagem bastante desinteressante. Mas agora, reconhecendo o carisma desse personagem, eu já consigo meio que gostar muito dele. O personagem é até infantil para algumas crianças que jogaram nos anos 90. Tipo, eu já fiz o game do Nintendinho, que é do Super Mario Bros, né? Aquele jogo que foi meio que revolucionário, né? O inimigo explodiu. Beleza. Oh, ótimo, agora é só procurar algumas tipo de saída. Aqui tem só 85 segundos para achar. Thank you.
É, eu vou perder. Os jogos perdem algumas vezes. Perdeu, hein? Pessoal, esse foi o vídeo. O vídeo foi bem curtinho, só queria mostrar mesmo esse jogo aqui pra vocês, beleza? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like, compartilha o vídeo com seus amigos, ative seu like e não deixa de compartilhar aqui com vocês, beleza? Beleza? E aproveita sempre a oportunidade que jogue sempre com vocês, sempre com seus amigos. Beleza? É isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Valeu e falou!